senhora do seu ovinho, que delícia! Vamos lá, vamos na cama comer. Vem comer aqui na sua caminha, sabe quem vou comer. Vamos tomar todo esse ovo, bem gostoso. Nossa senhora! Eu amo! Dia do céu! Nossa senhora! O que você quer? Quer comida? A Nina quer comida? Traz fatia. Traz. Ah, tia.